Fala pessoal, beleza? Tô aqui em Goiânia hoje aqui para mostrar para vocês esses painéis aí, ó. Isso aí faz parte de um projeto, né? Que se chama Manifesto Urbano. E idealizado pela Larissa Pittman, né? Que ela é produtora de arte urbana, da Valenta Brasil. Então, esse primeiro painel aí que vocês estão vendo é do Geraldinho, né, cara? Parece o Tiringa, mas não é o Tiringa, não. É o Geraldinho. É um ícone regional aqui. Você provavelmente, você é de Goiás, você conhece ele. E esse painel aí foi feito pelo Douglas Pereira e Renato Reno, né? Eles são artistas do grupo Bicicleta Sem Freio, né? Vou deixar aí no link da descrição para vocês conhecerem mais o trabalho deles. Esse do lado aí que vocês estão vendo é de outro artista, né? Do Wes Gama, né? Ele foi especialista aí nessa arte urbana aí também. Ele já participou de grandes eventos no país. É um cara fera, você já percebe aí pela imagem, né? Esses murais aí são grafitados, né? Eles estão ocupando aí três prédios aqui no setor central, né? Mais especificamente na rua 3, né? Esquina com a rua do Lazer aqui. Quem quiser conhecer, eu vou deixar na descrição aí a localização. Com certeza quem é de Goiânia já viu, né? Essa que vocês vão ver agora aí. Cara, esse mural aí tem 66 metros de altura. Pensa, ele levou quase um mês para fazer, cara. O nome dessa obra é Andança, né? O Wes Gama, ele é um artista, nascido em Uruaçu, aqui no interior de Goiás. Eu vou deixar os links aí do Instagram de todos aí para vocês verem com mais calma, né, o trabalho dos caras. Então, isso aqui é muito bonito, cara, pra região aqui. Virou um cartão postal aqui de Goiânia, né? Porque, como vocês podem ver, do lado aí, tudo esses prédios brancos aí, cinza e tal. Então, um negócio colorido desse é bem legal. Então, eu tava passando por aqui e falei, não posso ficar sem mostrar isso aqui não, né, cara? Parabéns aí pela ideia, né, desse manifesto urbano aí, né? Parabéns pra Larissa e parabéns pros artistas também, cara. Que vocês fizeram um excelente trabalho aí. Muito bonito mesmo. Goiânia já é bonita, né, cara? Vai ficar mais bonita agora com esses painéis aí. Beleza? E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aqui. Uma curiosidade aqui da região pra vocês. Se na sua cidade aí tiver um painel assim, eu acho que isso deve ser um dos maiores do Brasil, cara. Mas se tiver um painel assim, grafite, comenta aí, manda foto pra gente. Vamos compartilhar as informações aí. Beleza? Mais uma curiosidade aqui, gravada nas lentes do drone, né? Se você não segue a gente no Instagram, corre lá, segue. O link tá aí na descrição. E se tiver alguma sugestão de vídeo, alguma ideia, alguma reclamação também, basta deixar nos comentários aí que a gente vai conversar um pouquinho, beleza? Então um abraço, fiquem com Deus, até a próxima!